Entendeu?
e Adriano Rosa, a Gazeta, TV Paraíso, TV Sudoeste, senhor José Martins, Andréia Polozzi, da nova revista Show, Nina Pimenta, Assessoria de Comunicação e Prefeitura Municipal, ao senhor Luessi Soares e a todos, aos pais principalmente também, por nos entregarem seus filhos, confiar a Kátia, a mim e ao Danilo as nossas aulas teatrais, porque eles estando aqui, eles estão levando, recebendo aulas de cultura teatral. A vocês, gente, o nosso muito obrigada. Kátia, quer falar alguma coisa? Vamos ver as nossas últimas palavras. Então, uma boa noite. Tá, algum barulho que faz, alguma coisa que faz barulho, desligar para não interromper o processo de concentração dos atores. Tá? Foi um trabalho que a gente desenvolveu com expressão corporal, música, técnica e teatro mesmo. Tá? Então, muito obrigado e bom espetáculo. Então vamos, que andamos muito. Fogo e vai e vem. Fogo e vai e vem.
caneta do nosso grande Capitão Bonança. Precisamos achar o tesouro da caneta do grande Capitão Bonança. Precisamos pegar o ladrão do tesouro da caneta do nosso grande Capitão Bonança. Viva o grande Capitão Bonança! Viva! Vamos! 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 Quem? Thank you.
que vinham para me salvar desapareceram. E agora? Se o marinheiro perna de pau for voltar, eu tenho que ir depressa, fugir, não sei. Sozinha? É. Nessa praia branca? É. Que nesse escuro preto? É, e tem que ser depressa antes que ele volte. Já tô indo. Não. Pronto. Tomei coragem. Vou com você. Vou vestido de gente. Mamãe. Mamãe. Vou junto com Maribel. Ajudar ela a achar seus amigos. Gerúndio, me dá minha cartola. Obrigada. Lúbit, se seu pai fosse vivo, ficaria orgulhoso de você. Tome aqui uns passeios de vento para vocês comerem no caminho. Cuidado com o sol para não te derreteres. Procura ser um fantasminha decente, sim? Só prega susto naqueles que merecerem. Se encontrar algum outro fantasma buscando alguém, procura pra gente pra assustar. A serviço pra todos. E volta um fantasma de verdade. Tá bom, mamãe. Adeus. Pensa. Até, senhora fantasma. Muito obrigada. Voltaremos para buscar o tesouro do meu vovô Bonança. Nunca vi família mais simpática. Adeus. Vamos, Maribel. Vamos. Vou ligar para a prima Folha. 0000. Alô? Prima Folha? Alô, quem fala? É bom ver, prima. Sou eu, querida. Adivinha só que Fluff te resolveu ir. Não é possível, prima. É muito perigoso. Pois é, né, prima? Salvar meu Fluff. Que coragem, hein? Que coragem. Que coragem mesmo. Esse Fluff está me saindo mesmo com o seu pai. Adeus, meu bem. Eu vou pegar!
comigo, sabia? Não tenho medo de vento. Pergunta ao Marcos se tinha medo de vento. O vento é que tem medo de mim, tá? Ninguém apaga!
primeiro estudar o mapa. Uma casa velha, perdida na areia branca, perto de um mar verde. É aqui, mamãe! É aqui! São eles, os três amigos de Maribel! Preciso mover tudo pra Prima Bolha! Nunca vi homem.
pudim? A mamãe falou sim. Se você ajudar a salvar a Maribel, ela faz 2.000 pastéis de vento pra você. Ah! Pastel? É, pastel! Ah. Ai! Nem pastel de vento adianta mais. O que eu posso fazer? Já sei! Eu vou falar da noiva dele, da senhorita Naftalina Vaporosa. De Gerúndio! Tio Gerundinho, sabe quem falou pra você ajudar a Maribel? A sua noiva, a senhora Naftalina Vaporosa. Naftalina Vaporosa? É, Naftalina Vaporosa! Ah. Ai, meu Deus! A última vez. Tio Gerundio! Tio Gerundinho! A gente quer salvar, sabe a neta de quem? Do Capitão Bonança Arco-Íris. Quem falou do meu amigo aí, Capitão Bonança Arco-Íris? É, o Perna de Pau esteve aqui e quer roubar a Maribel. Ah, o Perna de Pau, aquele bandido. É, e a Maribel tá vindo aí. Ah, eu conheço ele faz tempo. Ele roubou todas as sardinhas do Mar Morto. Chegará.
Tesourinho. Oh, quem achar eu dou? Eu dou a neta do Capitão Bonança. É a neta do Capitão Bonança. De pau. Thank you.
como é de praxe da nossa oficina, nós temos este ano 3 formandos. E vamos entregar o diploma para eles agora. São 4 anos de oficina. Edna. Tiago Ramos Reis. Aê! Querida semente que nasceu, cresceu e deu frutos e hoje está aqui com a gente. Danilo Lucas vai ser. Eu fico muito grato da Adventa e Paraíso. Paraíso está crescendo teatralmente, tá? Não sei o que falar, pessoal, mas olha, incentive o teatro, tá? Porque é o que está faltando aqui em Paraíso. Então, souberem de uma peça, venham ver, tá? Que a gente está trabalhando arduamente para trazer o teatro aqui em Paraíso, ok? Muito obrigado. E hoje ficamos felizes de ver esse público maravilhoso aqui, gente. Como esses aplausos é importante para a gente. Muito obrigada. Boa noite.